Alexandre se movimenta, Juninho também se apresenta, atrás do Diego Souza, de trivelinha. Ih, rapaz, o zagueiro se enrolou, a bola sobrou com o Juninho. Juninho tem o Nilton, pro Nilton, ele pega bem! Gol! Do Vasco! E é de Nilton, número 19! E ele pega bem, acertou na veia, sem chances para o goleiro, vai às lágrimas o Nilton, vai às lágrimas o Nilton, vibra muito camisa 19, foi a escolha do Cristóvão, recebeu o carinho dos companheiros, a jogada vem da esquerda, o cruzamento de trivela, o goleiro se enrolou com o zagueiro, Juninho ficou na sobra, rolou açucarada na veia, para estufar o restante, não estufa, né? Bate e volta. Que curva, que maravilha de chute de Nilton.